Ah, eu não acredito! Olha, você quebrou o bule da rainha! Essa não! A mamãe vai ficar muito triste! Nós não devíamos ter tocado nele, não é? Não! O que faremos? Você não pode consertar com mágica? Vou tentar. Abracadabra, abracadule. Conserte o bule. Que pena. A mágica não funcionou. A babá deve saber um feitiço. Vamos perguntar a ela. Não, não podemos contar pra ninguém. O que vamos fazer, então? Ben, os duendes não são bons em consertar as coisas? É, são sim. Ben, você é um duende. Ben, o duende! Então, não pode me ajudar a consertá-lo? Eu não tenho certeza. Por favor, Ben! Você é o meu melhor amigo e você é a minha única esperança. Está bem. Eu tenho um monte de coisa de consertar em casa. Podemos levar os pedaços nessa caixa. Mas se virem a gente, Holly. Posso fazer a gente ficar invisível. Eu conheço um feitiço. Abracadibidibês nos faça invisíveis. Ei, deu certo. Vamos. A babá está ali. Ben, fique calado. Essa não. O meu feitiço de invisibilidade acabou. Tá tudo bem. Estamos quase lá. Ninguém vai ver a gente agora. Olá, Ben. Olá, princesa Holly. Olha, as folhas do chapéu de vocês mudaram de cor também. Ah, mudaram mesmo. Interessante. Vamos brincar de pique? Legal. Te peguei. Tá com você. Espera, eu não tava pronto. Tá com você. Não me pega. Olha, um pássaro. Onde? Peguei. Isso não vale. Peguei. Tá com a Holly. Não me pega. Sou muito rápido. Você não vai me enganar com isso. Não, Ben. É um esquilo de verdade. Ah, um esquilo! Fique calmo, duende Ben. O que foi? É apenas um esquilo. Basta ignorar o esquilo, princesa Holly. Ah, olha! Ele está pegando uma castanha. Soe o alarme de castanha, senhor duende. O que está vendo? Deve ser o dia da castanha. O que é o dia da castanha? Agora não, princesa Holly. Chamando todos os duendes, o dia da castanha começou. Sem pânico. Por favor, deixem a árvore dos duendes imediatamente. Deve ser só um alarme falso. É. Tomara que seja só um treinamento. Lá vai ele. Senhora duende. Senhora duende. Sem pânico, senhora duende. Apenas devolva a castanha. Saia já daí, senhora duende. Depressa. Alguém pode, por favor, me dizer o que está acontecendo? Um dia, todo ano, os esquilos vêm. E guardam suas castanhas na grande árvore dos duendes. Chamamos esse dia de... Dia da castanha. O que é que tem de mais os esquilos guardarem suas castanhas? É, eles precisam guardar sua comida pro inverno. E é apenas uma castanha. Uma castanha não teria problema. Mas são muitos esquilos e eles trazem muitas castanhas. É pra varrer o chão? Não. Usamos o trigo para fazer a farinha. Primeiro colocamos o trigo neste funil. O funil separa as partes de que precisamos. Venham ver, vem. Por aqui, pessoal. Mas isso não parece com farinha.
Nós ainda não terminamos, princesa Holly. Veja, o vento gira as velas. As velas acionam as engrenagens. E as engrenagens acionam as pedras de moer. As pedras de moer esmagam os grãos de trigo. E com isso temos farinha de duende de alta qualidade. É muito lento. É por isso que leva uma semana para fazer um saco de farinha. Por que não pode ser mais rápido? O moinho depende da velocidade do vento. Então, se fizermos o vento ser mais rápido, o moinho será mais rápido também? Oh, sim. Mas não podemos fazer o vento ser mais rápido. Eu posso. Ah, olha, eu não acho que seja boa ideia usar mágica. Oh, mas que bobagem. Eu sou sempre muito cuidadosa quando se trata de feitiços de clima. Babá, posso fazer o feitiço também? Não, princesa Holly. Você é muito nova para feitiços de clima perigosos. Oh. Mas pode me observar e ver como se faz. Sopre, vento, ouça minha voz. Venha com força. Veloz, veloz, veloz! Uau! O que foi mesmo que eu disse? Bem... O moinho está cada vez mais rápido. Viu, duende ancião sábio? E o que acontece depois? Depois é a sala de pintura. É aqui que os brinquedos são pintados. Que legal! Olá, pessoal! Olá, princesa Holly! Cada duende tem sua parte para pintar. Um pinta os olhos, outro a boca e outro o cabelo. Incrível! Achei que era tudo feito por máquina. Não, nós fazemos tudo à mão. Parece um trabalho duro. Duendes gostam de trabalhar. Isso, somos duendes! Puxa, ainda bem que eu sou uma fada. Quieta, Babá Plum. Depois que o vestido é pintado, a boneca passa pelo secador. E depois é empacotada e está pronta para a entrega. E aqui está a boneca finalizada. Um exemplo perfeito do trabalho dos duendes. Mas o vestido da boneca não devia ser vermelho? O quê? Oh, você está certa, princesa Holly. Ah, deixa pra lá. Alguns erros acontecem quando se faz milhares de bonecas. Mas todas elas estão de vestido azul. É verdade! Vamos ter que desempacotar e pintar todas de novo. Mas não temos tempo para isso! Posso resolver isso num instante com um pouco de mágica. Mágica não é permitida na fábrica dos duendes. Tudo bem. Então vou ligar para o Papai Noel e contar o que aconteceu. Ah. Aposto que ele vai entender. Não, não, não. Não ligue para o Papai Noel. Talvez a Babá Plum possa usar um pouco de mágica. Mas só dessa vez. Ótimo! Primeiro, preciso da minha farinha. Ah, olá, farinha. Não se preocupe, papai. Pode sentar nesta cadeirinha. Delícia! Obrigada, babá. Sim! Esta comida está deliciosa. Acho melhor eu usar mágica para criar uma comida especial para a Joaninha. Para agradar a Joaninha, comida fresca e fedidinha. Eca! Fedorento! O Gaston adora comida fedorenta. Por que ele não está comendo? O Gaston disse que está muito fria. Olá, Gaston. Papai, acho que ele quer provar a sua comida. Pode provar um pouco se quiser, Gaston. Gaston disse que está perfeita.
É muito legal ter o Gaston como nosso hóspede. Ele pode ficar com a gente pra sempre e infinito, papai? Para sempre, talvez não. Mas ele pode ficar até sua casa ficar pronta. Ah, opa! E o clima no pequeno reino hoje será de muito sol e calor em toda a parte. Olha, Rei Tisto, o Gaston está melhorando. Maravilha. E a nossa moeda desvalorizou em relação ao dólar. O Gaston disse que este programa de TV é meio chato. Que tal este aqui? E este programa é muito barulhento. Este programa é perfeito. Olha, papai, o Gaston não está mais espirrando. Peguei! Agora é minha vez, você não me pega! Eu vou te pegar! Não, não vai! Você não me pega! Você está trapaceando! Nós combinamos que nada de mágica! Eu não estou fazendo mágica, eu só estou abanando as minhas asas de fada! Isso não é justo, Holly! Os duendes não têm asas como fadas! Eu nunca vou conseguir te pegar! Tá legal! Eu não vou usar as minhas asas! Peguei você! Vamos brincar de outra coisa! Tá! Pique-esconde! Certo! Brincaremos de pique-esconde! Oba, legal! Eu gosto muito de pique-esconde! Mas nada de voar, Holly! Tá legal! Nada de voar, Ben! Contando um, dois, três... Não, olhe! Tá legal! Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez! Já! Tô indo! Pronto ou não, lá vou eu! O Ben se esconde muito bem. Não está aqui. Aqui também não está. Ben, me dá uma pista. Por favor. Você está muito fria. Mais fria ainda. Mais quente. Mais quente, muito quente. Achei você. Hã? Que isso? Não tem ninguém. Gelada. Essa brincadeira é muito chata. Tenho coisas melhores para fazer com o meu tempo. Estou aqui! Daisy, Pop, isso não foi bonito nem engraçado. Pequeno, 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 pequeno! Pequeno. Elas encolheram a gente! Não se preocupem, vou fazer com que voltemos ao tamanho normal. Só preciso da minha varinha. A minha varinha está muito pesada. Não consigo erguê-la. Acho melhor a gente chamar a Baba Plan. Boa ideia, Ben. Eu vou tocar o sino. Precisamos puxar mais forte. O que querem agora? Como sempre, eles me chamam e depois desaparecem do lugar. Baba Plan! Hã? Estamos aqui! Por que estão tão pequenos? A Daisy e a Pop fizeram um feitiço em nós! Francamente, não é difícil cuidar da Daisy e da Pop. É só brincar com elas duas. Tentamos isso, Baba Plan, mas não deu muito certo. O que a Daisy e a Pop mais gostam é da boneca delas. Mas onde ela está? Daisy, Pop, onde vocês colocaram a boneca? Blum, bonequinha! Blum, bonequinha! Olá, sou a Bebê Plum. Bebê Plum, muita diversão. Troque minha fralda, por favor. Essa não. Elas transformaram
transformaram a babá numa boneca. Bebê Plum, muita diversão. Comida, por favor. O que é que nós vamos fazer? Precisamos de ajuda. Vamos ligar para minha mãe. Ela vai saber o que fazer. Sobe e desce. Vocês não deviam ter cuidado com suas varinhas. Tudo bem. As varinhas são muito fortes. Assim podem acabar quebrando. Não seja bobo. Elas nunca quebram. Mostre a ele, Holly. Bata sua varinha nessa pedra. Está bem. Puxa vida! Holly, Strawberry, como vai o treino de varinha? Não muito bem. A Holly quebrou a varinha dela. Mas como isso aconteceu? Eu estava balançando delicadamente e aí... E ela bateu na pedra. Isso não foi inteligente. Desculpe, babá. Não se preocupe. Vamos mandar consertar. Viva! Você vai consertá-la com mágica, Babá Plum? Oh, não. Eu não posso consertá-la. E por que não? As varinhas produzem mágica, mas a mágica não produz varinhas. Como ovos e galinhas. Galinhas produzem ovos, mas ovos não produzem galinhas. Mas ovos produzem galinhas. Enfim, o importante é que eu não posso consertar varinhas por mágica. E quem pode consertá-la? Os duendes que a fizeram. Duendes? Os duendes fazem varinhas? Claro que sim, todo mundo sabe disso. Duendes são muito bons em fazer varinhas. E somos duendes. Para a fábrica dos duendes. Mas, babá, varinhas são mágicas e duendes não fazem mágica. Duendes não usam as varinhas, Holly. Eles apenas fazem. Bom dia. Posso ajudá-los? Eu quebrei a minha varinha. Ela bateu com ela numa pedra. Um momento, por favor. Atenção, duende ancião sábio. Por favor, compareça à recepção imediatamente. Estou voando sem rumo no espaço sideral! Foguete dos duendes, aqui é a missão de controle. O que está acontecendo aí? A Babá Plum abriu a porta e agora se perdeu no espaço! Puxa vida, que pena! Bem, fazer o quê? Continuem com a missão! Não! Nós temos que resgatar a Babá Plum! Suponho que sim. Eu resgatarei a Babá! E eu também! Tudo bem, vocês estão amarrados a esta corda, portanto não se soltarão. Estão prontos? Prontos! Estamos indo, Babá Plum! Segure-se! Segurar? Mas segurar em quê? Essa não, não podemos alcançar a Babá Plum! Senhor Duende, a corda não é longa o bastante! Essa não! Perdida no espaço! E eu nem sequer pude ir ao banheiro! Aqui está seu laço, Ben! Obrigado, pai. Fique parada. Eu vou jogar esse laço aqui em volta da sua cintura, babá. Peguei. Uhul! Você resgatou a Babá Plum. Muito obrigada. Obrigada a todos por me resgatarem. Que isso lhe sirva de lição, Babá Plum. Nada de abrir portas. Só queria dar uma olhadinha. Por favor, não dê olhadinhas. Esta é uma missão séria. A honra dos duendes está em jogo. Puxa vida, sinto muito. Não vou tocar em mais nada. Palavra de fada. Ótimo. Agora todos apertem os cintos. Nossa próxima parada é a Lua. Que ótimo! Quanto antes chegarmos lá, mais rápido faremos nosso piquenique! Pela última vez, Babá Plum, não haverá piquenique na Lua! Esta aventura continua no nosso próximo episódio, Piquenique na Lua! Primeiro, precisamos de algo que vire sapatos. Que tal limões? Não, Holly, tem que ter forma de sapato. Ah! Cenouras! Agora precisamos de algo redondo e suculento para o casaco. Que tal um limão? Não, um tomate. O que podemos usar para a coroa? Ah, Holly, lembra do rei e da rainha Marigold? O
Olá, princesa Holly. Olá, tudo bom? E esse aqui é o meu melhor amigo, o Duende Ben. Olá, Ben. Devo dizer que as roupas de vocês são muito charmosas. Sim, são belas e delicadas. Oh, é o estilo caipira. Eu acho que o modo de se vestir da pessoa é muito importante. Meu marido chegará num instante e ele estará vestindo sua roupa nova. Roupa nova? Isto está parecendo interessante. Bom, é um tipo de experimento. Desculpe fazê-los esperar. Mas isso é fantástico! Impressionante, olha só! É mesmo? Bom, a roupa parece meio ensopada, na verdade. Está maravilhoso! Tão moderno e maravilhoso! Estávamos dizendo como é importante pensar com cuidado no que você vai vestir. Oh, acho que eu não penso nisso. Ora, Boss. Mas o que é isso? Eu temia que isso pudesse acontecer. Coisa traiçoeira, roupa mágica. Papai palhaço, você está com um limão na cabeça. Eu não tenho nada a ver com isso. Minha rainha que escolheu. Ah, não. Eu não queria fazer isso. Não se preocupe, Holly. Eu vou consertar. Ainda estou com minha varinha mágica. Mas, Baba Plum, mágica não é permitida na escola de duendes. Ora, está tudo bem, Holly. Ninguém vai perceber. Nic-nac-na, coruja consertar. Que explosão foi essa? Parece que tem uma tempestade se aproximando. Bem, contanto que não tenha nenhuma mágica acontecendo... Eu garanto, senhor duende ancião sábio, a princesa Holly não está usando mágica. Baba Plum danadinha. Caladinha. Agora é hora de pintar seus brinquedos. Lembrem-se, tenham muito cuidado. Um pouco de tinta rende bastante. Puxa vida! Fazer as coisas sem mágica é muito difícil. Talvez você só esteja precisando de um pouquinho de mágica. Você tem certeza? Pode confiar em mim. Zigue-zague, zego, pintar o brinquedo. Senhorita Holly, está fazendo mágica? Não, duende ancião sábio, não sou eu. Eu acho que é a tempestade lá fora. Deve estar bem perto agora. Tem alguma coisa estranha acontecendo por aqui. Duende ancião sábio, e o que nós fazemos agora? Boa pergunta, Holly. Esses livros são mágicos. É só perguntar. Com licença, livros. Para onde as estrelas vão durante o dia? Vocês têm alguma coisa sobre estrelas? Qualquer coisa. Oh, olha só que letras mais lindas. O que elas dizem, Holly? Aqui tem a resposta. Aqui diz: estrelinha, sempre a brilhar, faça meu pedido se realizar. Ah, é um feitiço para fazer pedidos às estrelas. Acho que esses livros mágicos só servem para feitiços, não para responder perguntas. Mas, babá, por que você não sabe a resposta? Eu sou babá, não sou astrônoma. Austriônoma? O que é isso? É uma pessoa que sabe muito sobre estrelas, o espaço, essas coisas. Duendes sabem sobre muitas coisas. Podemos perguntar a minha mãe e meu pai. Seu pai e sua mãe são austriônomos? Talvez. Vamos lá saber. Olá! Minha nossa! Mãe!
Mãe, pai, vocês dois são austriônomos? Não, somos duendes. Vocês sabem para onde as estrelas vão durante o dia? Não. Ah, ninguém sabe essa resposta. A gente pode perguntar ao duende sábio ancião. Sim, ele é sábio. E é ancião. E ele é um duende. Este é o retiro do duende ancião sábio, onde ele pensa sobre as coisas. Abracadabra, voe, Betty, voe! Poxa, deu certo! Ah, eu não esperava que isso acontecesse. Nós precisamos resgatá-la. Eu posso fazer outro feitiço. Não, não, Holly, eu tenho uma ideia melhor. Yahoo! Fica quietinha, Betty. Assim está melhor. Brilhante! Olá, Holly. Oh, olá, papai. Mas o que está acontecendo? O Ben está resolvendo um problema. Socorro! Ah, entendi. Socorro! Socorro! Flippity-flop! Para, para, para! O que estão fazendo com essa pobre criatura? Nós só estávamos tentando ajudá-la. A Betty está triste porque não pode voar. Entendo. Mas não precisavam se preocupar. Daqui a pouco ela estará voando muito. Como? Ora, porque ela é um desses... insetinhos. Uma lagarta? Sim, obrigado, Ben. Isso, uma lagarta. E elas mudam, não mudam? Mudam. Claro que sim. Então não precisam se preocupar. Tá bom. Se vocês quiserem ajudar, podem trazer algumas folhas para ela comer. Então, se quisermos ajudá-la a voar, temos que achar mais folhas. Exatamente. Ela precisa comer muitas e muitas folhas. Olá, Holly. Olá, Babá Plum. Oi, Barnaby. Oi, Ben. Uma coisa sensacional vai acontecer. O que é? Meu tio, Barba Vermelha, está voltando do mar hoje. Ele é um duende pirata. Puxa, um pirata! Nós vamos encontrá-lo no rio. Você quer vir também, Holly? Baba Plum, posso ir encontrar o duende pirata? Por que não? Oi, papai. Ah, olá, Barnaby. O tio Barba Vermelha chegou? Olha ele aí. Oh, oh! Puxa! Baixar âncora! Macacos me mordam, se não é o meu sobrinho Barnaby. Esses são meus amigos, Ben e Holly. Olá, senhor Barba Vermelha. É um grande prazer, crianças. E eu sou a Babá Plum. Plum é um bom nome, muito bonito. O prazer é todo meu, senhorita. Pois eu sou o Barba Vermelha, o duende pirata. Olá, Fred. Olá, Nigel. Tio, como é ser um pirata navegando nos mares? É uma vida estranha para um duende. Longos dias olhando para o mar, procurando barcos. Ninguém para me fazer companhia, a não ser Polly. Polly? Sim, minha fiel companheira. Esta é Polly. Moedas de prata? Somente ela foi minha companhia enquanto navegávamos pelos sete mares. Moedas de prata! A conversa deve ter sido fascinante. Moedas de prata! Você foi um pirata malvado como muitos? Não. Acontece que é muito difícil ser um pirata sendo tão... Esse é o meu quarto. E esses são os meus brinquedos. Ah,
Rabbit! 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 Vamos brincar de esconde-esconde. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Lá vou eu, prontos ou não? Achei vocês. Vamos brincar de outra coisa. Pula, pula, pula. Hora de dormir, princesa Holly. Babá, diga oi para os meus amigos. Fofinho, Fofuxo, Tufo e Ben. Olá. Boa noite, sapinhos. Bom dia, Ben. Você vai sair pra brincar, Holly? Estou ocupada, Ben. Estou brincando com os meus sapos. Sapos? Esse aqui é muito bom em correr e pular. Eu o chamo de Ben. Ah. Até mais tarde. Está bem. Tchau. Ah. Faça alguma coisa com esses sapos, por favor, babá. Eles parecem estar maiores. Como se para isso? Se forem menores, talvez façam mais silêncio. Comedores de moscas e aranhas, encolham para metade do tamanho. Tomate! Isso parece perigoso. E é. Por isso usamos esses chapéus duros. Mas tem outro trabalho que é realmente perigoso. É? O que é? Posso ver? Você poderá se assustar. Eu não tenho medo de nada. Eu vou mostrar. Esse talvez seja o trabalho mais perigoso do mundo para um duende. É mesmo? O que é? Pegar ovos. Não acredito. O que tem de tão perigoso em pegar ovos? As galinhas. Nossa, ela é muito grande. É mesmo. É por isso que temos a cerca tão alta. E é muito importante trancar esse portão aqui. Mas que legal! Espere, princesa Holly! Essas galinhas não parecem perigosas. Eu sei. Pegar os ovos é que é muito perigoso. Como vocês pegam os ovos? Um duende corre muito rapidamente até o ovo. E foge com ele o mais rápido que pode. E o que acontece se ele não for muito rápido? Elas sentam em cima dele. Puxa vida! Agora você vê como é importante manter o portão sempre trancado. Uma galinha fugiu! Oh, peguem aquela galinha! Mamãe, o Ben pode ir ao piquenique? Mas, Holly, o Ben é um duende. E esse é um piquenique real das fadas. Ah, deixa ele ir, por favor. Ele é o meu melhor amigo. Bem, acho que sim. Como seu melhor amigo. Oba! Vou ligar pra ele. Alô? Senhora Duende falando? Olá, Senhora Duende. Posso falar com o Ben, por favor? Claro. Ben, é a princesa Holly. Oi, Holly. Oi, Ben. Você gostaria de ir ao piquenique real das fadas hoje? Sim, eu gostaria. Ótimo. Venha para o castelo o mais rápido que você puder. Mãe, eu fui convidado para o piquenique real das fadas. Que gentileza. Você vai precisar de muita comida para ter o que dividir. O que gostaria de levar? Tortas, queijo e umas frutas, por favor.
Eu vou colocar um morango inteirinho, assim terá o suficiente para todo mundo. Obrigado, mãe. Tchau! Até mais tarde. Olha, pessoal! É o Ben! Olá, pessoal! Nunca tivemos um duende no nosso piquenique real das fadas. Obrigado por me convidar. Parece estar pesado. Eu posso te ajudar a carregar? Ah, obrigada, Ben. Ah, mas está muito leve. É uma cesta mágica. Ah... Não se preocupe, Ben. Você vai ver. Olha, é a Joaninha Gaston. Olá, tudo bem? Papai, o Gaston pode ir ao nosso piquenique? Eu não sei. Como eu disse, as joaninhas nunca estão felizes. Gaston, o que houve? Ah, nossa! Babaplan, o que ele disse? Ele disse que adorava a casa dele como era. Bagunçada e fedorenta. É mesmo? Nos desculpe, Gaston. Não se preocupe. Vamos deixar do jeitinho que você gosta. Vamos sim. Nós somos ótimos em fazer bagunça. Isso é divertido. Uma teia aqui. Uma teia ali. Brilhante! Zip, zap, zada. Cama do Gaston bem desarrumada. Meias sujas e pirulitos. Ótimo! Agora uma camada final de poeira e pronto. Muito bem, então, pessoal. A toca está fedorenta como antes. Viva! Olha só, e se você precisar que a gente bagunce a sua toca de novo, Gaston, é só pedir pra gente. É pra isso que servem os amigos. Vamos lá, vamos brincar. Ei, espere por nós. Vamos lá, Gaston, vamos lá, vamos. Ninguém me pega. Gaston! Olá! Você é um ovo de que tipo de ave? De um melro. É um ovo falante! Não! Sou eu, duende ancião sábio. Ah, olá! Bom dia, professora Plum. Como eu estava dizendo, este é um ovo de melro e tem um filhotinho dentro dele. Como você sabe? Dá pra ouvir as batidas. Ouça. Emocionante! Babá, nós podemos cuidar dele? Nunca devemos pegar ovos de pássaros selvagens. O lugar de um ovo é junto da mamãe pássaro. Sabe as palavras, professora Plum. Mas a mamãe dele não está aqui. Então temos que achá-la. Já sei! O Gaston pode seguir a trilha do ovo e achar a mamãe dele. Muito esperto, Gaston! O Gaston é muito bom em farejar coisas. Acho que a Joaninha não consegue achar a trilha na água. Agora não podemos achar a mamãe do ovo. E o que podemos fazer, babá? Se a mãe dele estivesse aqui, ela construiria um ninho e sentaria no ovo para mantê-lo aquecido. E eu posso sentar nele? Seu traseiro é muito pequeno. Precisamos de um traseiro maior. Olá, pessoal. Olá, Rei Tistle. Papai, pode nos ajudar? Ajudar em quê? Vossa Majestade, se puder sentar neste ovo enquanto construímos um ninho, será uma enorme gentileza. Muito bem. O papai parece biruta assim. Não pareço um biruta,
isso? Não, papai. Puxa vida, isto é muito desconfortável. Vocês não vão demorar, vão? Continuo não vendo nada, Ben. Por que que você está rindo? É um telescópio de brincadeira. Ele deixa você com um círculo preto em volta do olho. Você fica com uma cara engraçada. Olha! Oh, por que você fez isso comigo? Hoje é o dia da travessura. O que é o dia da travessura? É um dia muito especial em que todos os duendes pregam peças uns nos outros. Parece divertido. E é divertido. Você aceita uma das minhas gomas de mascar? Sim, claro. Ah! Isso não teve graça, Ben. Desculpa. Toma, aceita essa flor, Holly. Não, obrigada. Já cansei das suas travessuras bobas. Tudo bem, pode deixar. Ela não vai pular ou deixar o seu rosto sujo. Você promete? Eu prometo. Ah! Essa é minha flor que esguicha água. Isso não tem graça. Tem graça sim. Zip, zap, zopo. De cabeça pra baixo, seu duende bobo. Me ponha no chão agora. Hora da aula, Holly. Ah, olá, Ben. O que está fazendo de cabeça para baixo? Socorro, socorro. Princesa Holly, isto é obra sua? A culpa toda é do Ben. Ele ficou pregando peças em mim. Nunca use mágica com raiva. Isso pode ser muito perigoso. Desculpe, Baba Plum. Holly, ponha o Ben no chão. Me desculpe. Ufa, bem melhor. Bom, e que história é essa de peças? É o dia da travessura. Ah, eu adoro travessuras. Eu não acho que sejam muito engraçadas. Ocus pocus, plinkety plonk. Que tal apareça um cartão de aniversário super hiper rápido? Deu certo. Depressa, eu não tenho o dia inteiro. Certo. Seus pincéis danadinhos. Vou fazer um feitiço mais forte para vocês pintarem mais rápido. Zamp, pop, zip, zap. Maior, mais rápido já. Seu chá, majestade. É só isso? Sim, obrigado. Baba Plum! Socorro! Minha nossa! Baba, faça a mágica parar! Ventos do norte, raio e trovão! Feitiços mágicos para longe irão! Obrigada, Baba. Você parou tudo. É? Mas eu tive que parar toda a mágica de fadas no castelo inteiro. Oh. Princesa Holly, pode nos lembrar como era a sua música, por favor? Suponho que vocês não saibam ler partitura. Bem, eu particularmente nunca ouvi essa peça antes. Você tocou perfeitamente. Perfeito para você, talvez. Mas isso não é música de duende. Música de duende tem um pá, um pá. É desse jeito. Um pá, um pá. Um pá. Parem! Parem!
lembrem-se que vão tocar para o rei e a rainha Marigold. E eles são muito snobs. Gostamos da música Umpa, mas o rei e a rainha Marigold, não. Silêncio para tocar a música da Holly, por favor. Lindo! Holly, a banda dos duendes tocou melhor? Sim, papai. Eles ficaram ensaiando o dia inteiro. Muito bem. Vamos ouvi-los tocar. Oh. Oh. Está muito melhor. Sim, um encanto. Mas eu acho que o rei e a rainha Marigold não vão gostar. Por quê, mamãe? O rei e a rainha Marigold não gostam de coisas do interior. E os instrumentos são tão... rústicos. Eu dou um jeito nisso. Como? Vou usar mágica para fazer os instrumentos soarem mais normal. Toque uma música, senhor duende. Para onde as formigas estão levando nossas coisas? Provavelmente para a formiga rainha. Formiga rainha? Ela é bonita como a mamãe? É... Ela tem vestidos lindos e uma coroa brilhante? Não. A formiga rainha é um outro tipo de rainha. É a minha corneta. É a minha varinha. Ui! É a nossa TV. As formigas estão levando todas as nossas coisas. Sim, e as nossas também. Para onde elas estão levando? Para a formiga rainha. Babá, eu ordeno que vá conversar com esta formiga rainha. Conversar o quê, majestade? Diga para ela parar de pegar nossas coisas. Eu diria, majestade, mas não falo formiguês. É uma das línguas de inseto mais difíceis, depois do centopeiano. O que precisamos é de alguém que fale formiguês. Gaston! Ótimo! A Joaninha sabe falar formiguês. Então Gaston pode ser nosso tradutor de formiguês. Agora vá, babá. O Ben e eu podemos ir também? Sim, mas fiquem perto da babá Plum para que ela possa protegê-los. Oba! Eu vou também para proteger a babá Plum. E eu vou também para proteger o senhor duende. Esses túneis podem ser muito profundos, sabiam? Até onde? Elas podem ir até o centro da Terra? Eu espero que não. Meus pés já estão muito cansados. Vamos por aqui. Holly! Acho que não devíamos usar uma chave mágica. Mágica pode ser perigoso. Tenho certeza que dará certo. Aconteça o que for, será divertido. Está bem. Shhh, Gaston! Está bem. Vamos ver o que acontece. Está funcionando! Mestre, qual é o seu nome? Era isso que ele deveria fazer? Eu não sei. Sou o Duende Ben. Duende Ben, você é meu mestre. Achávamos que robôs faziam... Socorro, socorro! Essa não! Solte a gente, seu robô bobão! Solte as meninas! Eu só obedeço ao meu mestre, Duende Ben. Robô, ponha as meninas no chão, por favor. Sim, Duende Ben. E peça desculpa. Desculpe. Isso foi assustador. Não é um robô de brinquedo comum. Acho que a minha chave deve ter deixado ele meio mágico. Mas ele parece fazer o que eu mando.
Então não deve ter problema. Olá, meninos e meninas. Olá, senhor sábio. O que é que vocês têm aí? Achamos um robô de brinquedo. Estava quebrado, então nós consertamos. Muito bem. Ah, sim. Este é o antigo Mark Z-33 fabricado na fábrica dos duendes. Era um modelo bem básico. Ah, por favor, não o aborreça. Como é que é, duende? Oh, se me disser que querem comer, eu digo como é que se faz. Nós queremos fazer uma comida especial e moderna, por favor. Moderna como? Muito moderna. Com certeza. Vocês vão precisar dos seguintes ingredientes. Batata, cenoura, cebola, ervilhas e queijo. Isso não parece muito especial. É, eu estou pensando. Bora! Uma receita para uma refeição muito moderna. Viva! Isto é uma biblioteca. Pode me emprestar esse livro, Duende Ancião Sábio? Pode ficar com ele, Princesa Holly. Livros de fada não pertencem à biblioteca dos duendes. Obrigada. Olá, rei e rainha Marigold. É um grande prazer recebê-los. Olá, querida. É sempre um prazer visitar o seu pequeno reino. Espero que estejam com fome. A babá ficou na cozinha o dia inteiro. Não comemos nadinha, desde o café da manhã. Não queríamos estragar um jantar feito pela melhor cozinheira do mundo todo. Será que feijão cozido é moderno? Babá, temos um livro mágico de culinária. Olá, Babá Plan. Você achou meu livro de culinária? Onde ele estava? Estava na biblioteca dos duendes. Mas o que estava fazendo lá? Eu estava ficando entediada. O livro sabe uma receita de comida moderna. Que bom! Quais são os ingredientes? Uma batata, uma cenoura, uma cebola, algumas ervilhas e queijo. Mas é o que eu normalmente faria. É, os ingredientes são simples, mas a forma de fazer não é. Agora ferva uma panela de água. Pique a batata, a cenoura, a cebola, as ervilhas e o queijo. E coloque-os na panela. Ferva por um minuto e depois recolha o vapor e sirva. Acho que estão tentando voar. Mas eles não sabem voar. Eu posso ensiná-los. Fadas são boas em voar. E como pode ver, eu sou uma fada. Certo, certo, passarinhos. Podem me imitar. Voar é mamão com açúcar. Ah, que pena. Eles não estão me imitando. A gente podia começar com algo mais simples. Como você aprendeu a voar? Eu voo desde que eu era um bebezinho. Não me lembro da minha primeira aula de voo. Vamos começar batendo as asas, assim. Eles estão imitando você. Agora, mais rápido. Agora pulem. Estão voando. Legal, Ben. Você os ensinou a voar, mesmo sendo alguém que não sabe voar. Tchau, pássaros. Lá vão eles. Adeus, passarinhos. Ah, não me diga que está com saudade. Não, é que entrou um cisco no meu olho. Os ovos já eclodiram. Eu quero registrá-los no meu livro. Eles foram embora, papai. Eu ensinei os filhotes a voar. Oh, filhotes de pica-pau são aparições raríssimas para um observador de aves. Mas você perdeu. Não é justo. Agora eu não vou avistar nada de bom. Alô? Ei, Tistle, tem um ninho muito estranho aqui no castelo. Um ninho? Estou indo imediatamente. Babá, onde está o ninho? Está no meio da cozinha. É um... Não diga, babá. Eu quero ser o primeiro a avistar. Eu moro num castelo, Lucy. Venha ver. Puxa, um castelo de fadas de verdade. Tudo bem, papai. Essa é a Lucy.
garotinha. Olá, Lucy. Como vai? Outro pequeno duende. Eu não sou um duende. Eu sou o rei das fadas. Prazer em conhecer, Vossa Majestade. Lucy, vamos embora. Tenho que ir agora. Obrigado por deixar todas as coisas na lata. Não quer dizer na grande torre dos duendes? Ele gostou mesmo de você. Tchau, Lucy. Volte sempre. Puxa vida, o carro não quer pegar. Olha só, aqui diz que não tem gasolina no tanque. Sem gasolina, isso não é bom. Eu queria poder ajudá-los. Babá Plum, talvez possa resolver isso com um pouco de... coisas de fada. Coisas de fada? O que é isso? Você sabe, a coisa que vocês fazem com a varinha. Quer dizer mágica, doente ancião sábio? É. Mágica. Muito bem, façamos mágica. Trovão e relâmpago, vento a soprar. Vá, carro, vá, vá, vá! Pronto, pó de fada suficiente para chegar em casa. Oh, não temos mais gasolina, mas ainda assim o carro está andando. Talvez este carro seja tão moderno que não precise de gasolina. Vamos perguntar na loja. Tchau, Lucy! Volte sempre! Obrigada por consertarem o carro. Lucy, com quem você está falando? É uma coruja. Ela tem olhos muito grandes. Vocês, por acaso, gostariam que eu contasse um fato incrível sobre as corujas? Vou aceitar isso como um sim. A coruja é, na verdade, um pássaro. Ela tem olhos grandes, que é para ver as coisas. 6 horas, hora de dormir. Oh. Vou apagar a fogueira. Não pode deixar acesa para a coruja ficar aquecida? É perigoso deixar uma fogueira acesa, Princesa Holly. É verdade. Não vá deitar se a fogueira acesa está. E não vá deitar se uma cenoura na cabeça está. Mas que bobo! Ben, Holly, entrem na barraca e vão dormir. Senhor Gnomo, o senhor tem que ir pra casa. Mas a gente tá se divertindo. Acampamento de duendes não é uma diversão. A hora de dormir é às 6 horas, não no meio da noite. Eu conheço uma música sobre o meio da noite. Vocês querem que eu cante? Não! Vou aceitar isso como um sim. No meio da noite as estrelas vão brilhar. Rick-dick-di, rick-dick-dibli, dubi-dubi-du, dibli-dibli-di. Todo mundo agora! Rick-dick-di-du. Foi um prazer conhecê-lo, Sr. Gnomo. Mas agora precisamos dormir um pouco. Ah, é. Uma boa noite de sono é muito importante. Rick-dick-diu, rick-dick-dilic, dubi-dubi-du, dibli-dibli-di. Mas era isso que eu estava dizendo. Nós, fadas, sempre levamos uma cesta vazia para os piqueniques. Cesta mágica, por favor. Pode me dar um... macarrão à bolonhesa. Continua vazia. É porque... essa não é uma cesta mágica. É apenas uma cesta vazia. Ela não pode fazer surgir nenhum pacote de batatinhas? Não. Holly, lembra do que eu disse sobre não precisarmos de mágica por hoje? Sim, senhor duende. Bom, trata-se de uma emergência. Então, se você não se importar em fazer um pouco de... mágica! Vocês querem que eu faça mágica? Sim, por favor. Eu conheço um feitiço pra... gelatina mágica. Hã? Não! Gelatina mágica, não! Certo. Muito perigoso.
Eu posso tentar um feitiço de sorvete. Esse é fácil. E não tem perigo desse feitiço dar errado, não? Seu bobo, os feitiços quase sempre dão um pouco errado. Por isso eles são divertidos. Acontece que sem mágica não teremos nadinha para comer. Isso mesmo. Por favor, Holly, faça seu feitiço. E abracadabra! Sorvete! Viva! Viva! Infelizmente, só tem de baunilha. Eu não sei como criar outros sabores ainda. Eu adorei! Baunilha é o meu preferido! Delicioso! Acho que a mágica pode ser útil, às vezes. Obrigado, Princesa Holly. Não há de quê. Ah, o que vamos fazer agora? Castelos de areia! Eu adoro fazer castelos de areia!